Mas já veio assim. Preciso dizer as coisas mais de 100 vezes. Estou completamente esgotado. Há 4 dias que passo todo o meu tempo a escrever, sem sequer poder fechar os olhos. Escrevo todo o dia aqui e depois, toda a noite, em minha casa. E para como a gripe, esta maldita gripe, em todo o meu corpo. Calafrios, febre, tosse e nos olhos uma espécie de interjeição. Senhor Presidente da Assembleia, diabos o levem, tenho de fazer hoje um discurso na Assembleia Geral. O nosso banco, no presente e no passado. Continuemos. 3, 7, 1, 2, 4. Ele gosta de pôr as pessoas de boca aberta e eu é que tenho de estar para aqui a trabalhar com ele forçado. O seu discurso vai ser pura poesia, mas para isso tenho de passar dias inteiros a fazer cálculos. Não consigo suportar isto. Continuemos. 3. Prometeu uma gratificação. Se hoje tudo correr bem, eu conseguir impressionar o auditório, prometeu uma medalha de ouro e 300 rublos de gratificação. Vamos a ver. 3, 6, 4. Mas se me obrigas a este trabalho todo para nada, então, meu velho, toma cuidado. Eu sou um homem irrascível, meu velho. Sou até capaz de cometer um crime. Um crime, sim! Obrigado, meus senhores. Muito obrigado. Obrigado. Mais uma vez, muito obrigado. Vosso presente, meus caros colaboradores, é de conservá-lo até à minha morte com a memória do dia mais feliz da minha vida. Obrigado. Mais uma vez, muito obrigado. Meu caro Kuzma Nikolaevich. André Andreevich, tenho a honra de felicitar a Vossa Senhoria pelo 15º aniversário do nosso banco e desejar-lhe também um bom dia. Julgo que um dia como este é permitido avançar. Estou mesmo muito contente. Bem-ajo pelos seus serviços. Bem-haja de tudo. Se tenho feito alguma coisa de útil, no tempo em que tenho tido honra de ser diretor deste banco, devo em primeiro lugar aos meus colaboradores. 15 anos. 15 anos. E o meu discurso está editado? Só faltam 5 páginas. Magnífico, magnífico. Está pronto às 3 horas. Se ninguém vier incomodar, já falta pouco. A Assembleia já é às 4. Faça-me um favor, meu caro, eu já me paro por isto tanto. Pressa! Sinto grandes pressas neste discurso. É a minha convenção de foi, o meu fogo de artifício. Estou certo para me chamar Chi, por Chi. Estou terrivelmente cansado. Depois de todas estas emoções e emoções. Ontem à noite até me deu um ataque de gota. 3, 2, 6, 4. As cifras babam dentro dos olhos. 5, 6, 7, 2,
acontecimento. Ontem à noite, a sua mulher veio outra vez queixar-se da sua conduta. Disse-me que apreciou ela e a sua cunhada e a mulher de uma faca. Para o Deus, Cosmo Nikolaevich. Permita-me, André Andreevich, por honra deste aniversário, lhe faço um pedido. Não se meta na minha vida privada! Peço-lhe agradecidamente. Você tem o caráter conhecível, Cosmo Nikolaevich. É um homem respeitável. Mas quando se trata de mulheres, porta-se como se fosse um verdadeiro. Jack, o estripador, juro que não percebo porque é que as odeio tanto. Eu não compreendo porque gosta tanto delas. Os empregados do banco ofereceram o álbum. E os acionistas, pelo que me veio aos ouvidos, têm entregado um pergaminho e uma taça de prata. Mas todas estas coisas são necessárias. Fui eu quem mandou redigir o pergaminho. Também gastei 45 rublos na taça de prata. Mas todas estas coisas são importantes. E se nós ficarmos à espera que elas venham, Que mobília. Dizem, por exemplo, que sou um homem que só se interessa por ninharias. Que a única coisa que me importa é que os empregados em gravatas à moda, que haja por ter gordos à entrada e que os pescadores sejam belinhos. Mas não, meus senhores. Os pescadores belinhos e os empregados a usar uma gravata à moda não são ninharias. A minha casa posso portar como burguês, comer e dormir como um porco, beber como um alcoólico até. Nada de insinuações, peço! Estou a insinuar nada. Bem lhe digo. Em minha casa posso me portar como um burguês. Um papo nenhum. Pois é, tudo bem que pode ser. Mas aqui não. Estamos no banco. Tudo deve ser feito a canto. O meu mérito a dirigir este banco está no facto de ter levado tão alto o seu prestígio. É uma grande coisa, Tom. Estou certo que vamos chamar Chip Chip. Caríssima amiga, a delegação dos membros do banco pode entrar. De um momento para o outro, pode ser com os chinelos de quarto. Com esse casco, tem para lá nesse casaco uma cor horrível. Devia vestir um fraco, ou pelo menos uma sub-casaca. A mim interessa mais a minha saúde do que todos os acionistas do banco. Mas isso é uma falta de ordem e vai dar cabo de todo o conjunto. Se chegar a delegação, eu escondo-me. Não tem importância. Três. Também não me agrada nada à desordem. Ótimo. 6, 5, 3. E fazia bem em não convidar as senhoras para o jantar do aniversário. Ninharias. Eu sei. Para dar mais chique ao ato, vai encher a sala delas. Mas ouça bem. Delas provém toda a casta de males e desordens. Pelo contrário, a presença das mulheres eleva. Sim. Olha. Sua mulher, por exemplo, é uma senhora culta. Mas no outro dia saiu-se com uma tão grande que eu 2 dias depois ainda andava com o coração nas mãos. De repente, no meio de estranhos, pergunta: é verdade que o meu marido comprou para o nosso banco uma grande quantidade de ações do Banco Drástico? Essas mesmas que se viram uma baixa na bolsa? Ai, meu marido anda tão preocupado. E tudo isto no meio de estranhos. Palavra que não entendo que necessidade tinha o senhor de fazer tais confidências. Quero ir parar a tripa. Basta! É uma conversa demasiado lúgubre para o aniversário. Falar nisso. Ela deve estar quase a chegar. Era suposto eu ir esperar para visitar a sessão. Estou tão cansado. Confesso-lhe que a chegada me alegra. Quer dizer, estou contente. Mas seria mais feliz se ela ficasse mais 1 ou 2 dias da mãe. Vai insistir que passe a noite toda com ela. Já começo a sentir os arrepios. Sinto-me tão fraco que posso começar a chorar de um momento para o outro. Mas não, tenho de ser forte. Estou certo que vamos chamar Chip Chip. Querido! Tiveste saudades minhas e a tua saúde. Ai, ainda não vim a casa. Vim direto da estação. Ai, tenho tanta coisa para te contar. E não, ainda não te tive o casaco. Não demora nada.
E estás mais bonita. Como cobra. Ai, tudo ótimo, tudo ótimo. A mamãe e a Kátia mandam beijos. Vácio de André Ovidos manda-te um abraço. Ah, sei, e a ti envia-te um frasco doce. Estão todos muito zangados contigo porque não te escreves. Beijo da Zira. Ai, au! Au! Procurar o Sr. Tipo Chico, que é um homem bom, que pode tudo.
ter menos espetina. Isto aqui é um bacon. É particular, comercial. Nós não podemos. Nós não tratamos este tipo de coisa aqui. É fácil de compreender. Excelência, eu tenho em meu poder um atestado médico. Certifica a doença do meu marido. Estás a despedir os empregados. Será possível que o seu marido não saiba a quem se dirigir? Queres, Teresa? Ele nunca sabe nada. Apenas limita a dizer. Não é da tua conta. E nada mais. Mas, Sr. Petina, eu repito. Isto aqui é um banco. É uma empresa particular, comercial. Eu sei, eu compreendo. Nesse caso, manda que me paguem já 15 rublos. Consinto em não receber tudo de uma vez. Por este andar, nunca mais acabo o meu discurso. Um momento. Senhora Mendes, quero atender de uma vez e para sempre. Dirigir-se a nós com um pedido desse é tão pouco lógico como ir a uma farmácia com... Pode sentar, entrei! Agora não! Nós pagaram tudo! E nós, o que é que temos a ver com isso? Pois se o senhor está do banco, e eles que podem estar também para o outro. Desculpe! Tenha piedade de mim, excelência. Sou uma pobre órfã. Tenho que me ocupar de tudo, da casa, dos processos e para que me calcule. O meu gerro está desempregado. Senhora Matsukina, você perde o seu tempo e incomoda-nos. Eu sou uma mulher fraca, indefesa, aparentemente pareço robusta, mas não, sou muito doente. Tenho uma pontada aqui e hoje de manhã bebi o meu café sem qualquer prazer. Volto a perguntar-lhe, madame, que deseja? Meu bom senhor, mande-me pague já 15 rublos e o resto no prazo a mim, se quiser. Expresso-me que já lhe disseram que isto aqui é um banco. Eu sei, eu sei. Posso apresentar um atestado. Mas que tem sobre os ombros? Uma cabeça ou quê? Mas eu estou a fazer um pedido justo. Eu volto a perguntar-lhe, madame. É uma cabeça que tem sobre os ombros ou quê? Eu estou muito ocupado, tenho de acabar o meu discurso. Faça favor! E o meu dinheiro? Já vi que não é uma cabeça que tem sobre os ombros, mas isto... O quê? Pode ir fazer isto em casa à sua mulher. Mas eu sou a esposa do secretário da Câmara. Tome cautela comigo. Faça favor! Então, acalme-se. Se não sai imediatamente, eu chamo a polícia. Saia imediatamente. Eu não tenho medo de si. Nunca na vida vi ser mais repugnante. O sangue subiu na cabeça. Repito pela última vez, minha velha bruxa. Está a ouvir? Se não sai imediatamente, eu desfaço em pó. Tenho tal giro que sou capaz de deixá-la inválida para o resto da sua vida. Sou até capaz de poder morrer. Insultou-me! Eu
uma mulher fraca, indefesa. Está bem, senhora, deixa aqui em nós. Trataremos de tocar. Pois, pois. Então me dá um ataque de coisa. André, André, me chamaram por dentro para o daqui para fora. Senão isto nunca mais acaba. Não calma, pois começa aos 20 e põe a vaca sobressal. Excelência, quando é que eu vou receber o meu dinheiro? Precisava tanto dele de hoje. Que mulher horrível. Eu já lhe disse que este aqui é um banco, é particular, comercial. Tenha piedade comigo. Seja um verdadeiro pai de família, se não lhe chegou a testar, vou-se apresentar um certificado da polícia. Minha senhora, já lhe disseram que estava a importunar, seja razoável. Minha querida, pelo amor, ninguém toma a minha defesa. Todos pensam que como e bebo bem, mas até hoje o meu cafezinho não vai nada. Quanto é que queres? 24 rublos e 36 copecks. 25 rublos e agora desapareça. Agradeço de coração, excelência. Até que vou embora? Ai, mas ainda não acabei de contar tudo. Ai, só um instante e depois vou. Ai, que história, que história. Onde é que temos ficado? Ah, no Vale do Brasil. Engraçado, mas nada de extraordinário. Um grande elefante. Aquele que move namoros por Cátia. Também lá estava, é claro. Nessa noite, fui falar com Cátia e convenci-a. Nessa mesma noite, ela foi falar com Gardilevski e pediu que nunca mais passasse nela. Enfim, tudo se resolveu. Salvei a Cátia, sosseguei a mamã e não pude sentir tranquila. Mas quem sabe o que se passou depois? Ai, o que se passou depois? Estava a Cátia e eu a passear no jardim. Quando, de repente... Ouvimos um tiro! Ai! Corremos na direção do departamento de tiro e encontramos Gardilevski com uma pistola na mão! Excelência, o meu marido não pode voltar ao trabalho. Acertaram em pleno coração! A Cátia continha a perder os sentidos e o rapaz também estava terrivelmente assustado. Só pedia que lhe chamasse um médico, um médico! O médico não tardou a aparecer e salvou o infeliz do rapaz. Excelência, o meu marido não pode voltar ao trabalho. Olha, já estou pronta. Fica lá fora. Põe-a lá fora! Faça-me favor, vá-se embora! Você não é meu! Vá-se embora! Vá-se embora! Vá-se embora! Vá-se embora! Vá-se embora! Sentimos uma forte e agradável impressão. Nos primeiros tempos da sua existência, verdade, a sequidade da capital base à ausência de qualquer operação séria, assim como a incerteza dos nossos fins, fizeram-nos enfrentar o problema de algo, ser ou não ser. Tempo houve em que surgiram vozes em favor do encerramento do banco, mas eis que Vossa Excelência aparece à cabeça deste estabelecimento. Os vossos conhecimentos, energia e tato são a origem de um êxito extraordinário e do fulgimento do banco. O prestígio do nosso banco. O prestígio do nosso banco foi levantado por Vossa Excelência a uma tal altura que, presentemente, a nossa instituição está em condições de competir com os melhores dos estrangeiros. Depois lançando uma vista de olhos objetiva sobre a situação presente do nosso banco, nós, meu caro e estimado André Avis. Amor, eu acho melhor voltarmos para a altura. Thank you.
Ah.